E aí, pessoal, em breve vocês vão estar vendo o novo Super 12 totalmente com elásticos. Então, um pouquinho antes dessa transformação, eu trouxe aqui a nossa querida Gabriele. Vou botar o Instagram dela aqui para vocês seguirem abaixo. A gente vai fazer um treino apenas de perna usando nossos queridos elásticos. Então vamos lá, vão ser 4 exercícios. Agachamento. Depois vamos trabalhar nosso posterior de coxa, hip thrust e por último panturrilha. Primeiro de tudo, agachamento. Vão ser 20 séries com um elástico mais levezinho. Depois 10, a gente aumenta a tensão, faz mais 10 e depois volta para 20. Vão ser 4 séries no total. Então vamos fazer a nossa primeira série com o peso mais leve. Botei um elástico, botou a Gabriele. Vou ter cuidado aqui com o fio do microfone. Costas retas, subiu. Eita, tem que ter cuidado com esse microfone aqui. Vamos lá, 20 repetições, vai. 2, 3, 4, 5, costas retas, 6, 7, 8, 9, 10, 11, desce o máximo que conseguir, 12, com as costas retas, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Largou o elástico, vamos descansar um minuto. E aí, o que você achou da primeira? Gabriel tá usando aqui uma camisa minha aqui, um pouco abaixo na nuca, porque o elástico, se você tá sem camisa, ele pode dar uma pegadinha realmente. Então, se você quiser proteger, não fica com a marca vermelha, usa uma camisa que vai ser melhor. Seus pés vão estar um pouquinho mais afastados do que o seu ombro. Depois que botou os pés na posição, você agacha e passa o elástico por volta do pescoço. Vamos lá, pode ir. Passou, agora são só 10. Olha lá, 1, 2, 3. Pode manter as mãos de lado ou pra frente assim. 6, 7. 8, 9, controla o movimento, 10, desceu, largou por enquanto, daqui a pouco vai dar para sentir queimar. O bom dos elásticos é que você consegue trocar variação bem rapidamente. Você pode não só trocar de um ou outro para aumentar a tensão, como você pode... Eu vou fazer uma variação do agachamento. Faz o seu normal, Gabriel. Mas eu posso fazer o seguinte. Pode ir. Em vez de fazer daquele jeito, eu posso pisar aqui, ó. Chegar mais pra cá pra vocês verem bem. E simplesmente segurar e levantar. Isso dá mais tensão e deixa o exercício mais difícil. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, essa deu pra dar uma queimadinha. Agora nós vamos novamente diminuir a tensão para fazer as nossas 20 finais. E acaba bem. Nessas 20 finais é permitido usar uma técnica de rest pause, quer dizer, se você morrer no meio, você pode 5 segundinhos lá embaixo, lá em cima, depois retoma.
mas até acabar. Deixa eu ver nosso tempo. 30 segundos. Esse exercício é muito rápido, os intervalos são curtos. Botou. Vamos lá em 3, 2, 1, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vai o máximo lá embaixo que você consegue, sem perder a postura da sua coluna. 14, 15, 16, aí tá queimando, 17, 18, mais um, 20, e esses foram os agachamentos. Nosso próximo exercício, como esse chão aqui é imundo, vamos usar aqui um colchãozinho. Um pra você, outro pra mim. A Gabriela até já sabe o que é pra fazer. Menina esperta. Como a gente chegou à conclusão que para a Gabriela, a tensão exata pra ela é o amarelo e o vermelho ficaria muito difícil, a gente vai variar a tensão do amarelo, ajustando a posição dela em relação ao ponto de ancoramento, a âncora, que é ali. Tá vendo? Um negocinho amarelo aqui. Então, quanto mais pra lá ela chegar, mais difícil vai ficar. Quanto mais perto ela chegar, menos resistência vai ter no elástico. Eu vou fazer com vermelho. Então vou prender aqui. Lembre-se que tem que ficar, o ideal é ficar na mesma altura que o seu pé vai ficar quando ele ficar 90 graus, seu joelho flexionar 90 graus. Então joga um pouquinho pra cima. Mesma coisa. 20 mais fáceis, pra depois fazer 10 um pouquinho mais difíceis. 4 séries. Eita, vamos deitar primeiro. Acho que vai dar pra ver. Vamos lá. 3, 2, 1. 1. Eita, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esse daqui é bom você trabalhar bastante a contração de pico da sua musculatura. Quando você chega lá em cima, dá uma leve segurada. 13, 14. Vai ser difícil completar isso aqui, porque eu já tô sentindo esses elásticozinhos fininhos, você não dá nada por eles, mas porra, dependendo do exercício, você vai sentir. Já tô suando, não sei se dá pra vocês verem. O que, que você achou da amarela, Gabriele? Desafiador, leve? Leve. O objetivo é o seguinte, a primeira série tem que ser desafiadora, as 20 primeiras repetições. Você tem que fazer as 15 tranquilo, mas as últimas 5 você tem que sentir que está começando a dar uma queimadinha, tem que sentir que está começando a desafiar. E aí as próximas 10, que você aumenta a carga, a mesma coisa, você tem que sentir que na décima, assim, a partir da sétima já está difícil fazer, e as últimas 3 está chegando no seu limite. O ideal é você chegar na décima não conseguindo fazer mais nenhuma. Se fosse para fazer a 11, você não conseguiria. Vamos lá. Agora vamos aumentar o peso, ou aumentar a tensão. No caso aqui, como a gente vai usar o mesmo elástico, a gente vai jogar para frente um pouquinho para ter mais tensão. Então vamos lá. Já falei bastante, já descansamos. De volta pro chão. Ah, meu microfone. Tá vendo como tá bem mais esticado agora o elástico? Vamos lá. Um. Contrai lá em cima, hein? Tem que ter essa consciência da contração, que você está contraindo o músculo que você está trabalhando.
lá. 5, eita. Tá ficando ruim. 6. 7. 8. 9. 10. Eu cheguei no 10 sentindo que eu já não ia. Que a 11 eu não ia ir tão pra. Até o final do movimento. Quanto eu fui nos outros. E a bateria dessa daqui morreu, ressuscitou agora. Mas eu acho que não vai durar muito não. Vamos trocar essa bateria aqui. Ok, a câmera ressuscitou. Então vamos botar ela aqui no chão agora para mudar o nosso ângulo. Fazer o nosso finalzinho desse exercício. Agora são 20 com menos tensão. Vamos lá. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Vamos permanecer nos colchões agora para fazer hip thrust. Esse é um dos exercícios mais subestimados que as mulheres não fazem na academia. Na academia se faz com a barra, mas que é um ativador muito potente de glúteo. A gente vai fazer a mesma progressão, vai ser 20, 10, 10, só que todos com a mesma tensão. O segredo desse exercício é, primeiro você passa os pés em volta, pega a faixa, traz ela o máximo na sua cintura que você conseguir. Afasta os pés. Afasta os pés dos glúteos e levanta. Vamos lá, 20. 1, 2, 3, 4. Segura lá em cima. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tensão lá em cima. 11, 12, 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu já senti queimar. Como é que você tá aí? Queimando tudo. Eu deixei meu relógio, meu cronômetro lá. Eu vou na cabeça aqui, deixar esse 1 minuto na minha cabeça rolando. Depois eu vou mostrar pra vocês diversos outros treinos pra perna, membros inferiores, tem milhares de exercícios também. As pessoas têm uma alimentação ainda, um entendimento ainda muito limitado dos elásticos. Você vê pela internet aí pouquíssimos exercícios com eles, mas dá pra fazer muita coisa. A gente tem um time de especialistas que vai explicar tudo direitinho pra vocês. Vamos lá? Já deu 1 minuto. Não se esqueçam. Os dois pés, passou, afasta do glúteo e vai lá. 1, agora só 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bem mais fácil, hein? Mas calma que o pior tá guardado pro final. No final tem a de 20 de novo. No final tem a de 20 de novo. É mais fácil descansar assim, né? Sem desarmar o elástico, né? Gabriel, ó, tá descansando como? Só mantendo ali o elásticozinho assim. Pegou aqui. Trouxe até a cintura, afastou, pé do glúteo, 3, 2, 1, vamos mais 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, segura lá em cima, 7, 8, 9, 10, agora vai ser a matadora, pra fechar.
Aqui. Em breve a gente vai começar o Super 12. Vão ser menos 20 centímetros de barriga, no mínimo. 12 semanas. Minha expectativa é perder no mínimo 10 quilos de gordura e ganhar uma massinha magra também. 2 quilinhos é a minha meta. Vamos ver qual vai ser. Eu já fiz antes, vou fazer de novo. Dá uma olhada. Você sempre quis um super corpo, mas nunca conseguiu? Prepare-se para conquistá-lo de graça em 12 semanas. Final round. Passou. Oi? É, dá uma ajeitada aí. Último, hein? Gabriel tá ajeitando. Vamos lá. No 3, 2, 1. Passou aqui. É o último. Vamos lá. Em 3, 2, 1. 20. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Ah, tá queimando muito. Esse foi o hip thrust. Ah, poderoso construtor de glúteos. Vamos trocar você de lugar. Último exercício. Fácil. A gente vai pegar um apoiozinho aqui. Ai, nossa. Vai mandar ver. Vou me apoiar numa barrinha azul aqui. Gabriel se apoia na outra. Simplesmente passa o pé, o laço, pelo pé, mais em direção aos seus dedos do que do calcanhar. Você pode deixar ele no chão e simplesmente pisar, que é mais fácil que você tentar achar. Vai pegar aqui. Trazer, ó, por trás do seu ombro. Suspende. Pezinho atrás. 20. 1. 2. 3. 4. Lá em cima tenta segurar. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 17, 18, 19, 20. Nossa, quase não estava subindo mais no final. Trocou o pé. Mesma coisa. Passou por trás do ombro. Deixa eu vir aqui para me apoiar aqui melhor. Ah, vamos lá. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nossa, você viu que esse 20 eu... Basicamente não subir, né? Não está sendo fácil. Você pode também melhorar sua amplitude pisando em alguma coisa como um degrau. Por exemplo, aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Tem um degrauzinho. Então eu posso... O ideal seria um degrau maior, mas eu posso pisar aqui, ao invés de pisar aqui, que vai aumentar a amplitude do meu movimento. Eu vim aqui, ao invés de vir só aqui. Vamos lá, que o pior ainda está por vir. Vou trocar aqui o ângulo. Nossa, tá foda essa. Enquanto ele já não tá subindo direito, não. Só 10, vamos lá. Trouxe aqui. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, trocou.
Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Easy. Mole. Molinho. Conseguiu suar? Ou tá plena? Tá com cara que tá suando não, hein? Vou aumentar seu elástico. Tá ok? Tá foda? Melhor que panturrilha a gente não usou pra nada. Até agora. Agora que a gente tá usando ela de verdade. Mas não tá, porra, não tá subindo mais. Uma hora chega assim. Não sobe. Vamos lá. Penúltimo. Penúltima série de dois pra acabar. Opa! Subi 1, 2, segura lá em cima. 3, 4, 5, 6, 7. Nossa. 8, 9. Tá foda. Tá foda, viu? Só tem que ter cuidado com o microfone. Dá apoiadinha aqui. Nossa. 1, 2, 3. 5, 6. Porra, é difícil esse elástico, você fica com raiva dele no final. Falta uma. O que você tá achando até agora? Muito cansativo. Pessoa expressiva. Depois vou mostrar a minha camisa. E a dela? Tá começando a aparecer, hein? Vamos lá. Agora é a temida, hein? É a dolorosa. Vintão. Aí, ó. Se ela falou, vambora. Tá animada. Quer acabar logo, né? Vamos lá. Ah! E foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, sobe, pé. 10 só. 11. Ó, hash pause, 5 segundos. 1, 2, 3, 4. Vamos de novo. 12, 13, 14, 15. 16, 17, 19, 20. Foi um pé só, vamos pro outro. Esse é o lamento. O lamento do elástico. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sobe, pé. 11, 12. Sobe, pé. 13, 14. Não sobe. 15. Nesse momento é bom você aplicar o rest pause. Vou explicar no final. Só 5 segundinhos só e volto. 1, 2, 3. Acabou. Explicação rápida do rest pause. É uma técnica que você vê que você tem um determinado número de repetições para alcançar. E você vê que você não vai alcançar. Então você para. Recupera um pouquinho o seu fôlego. 5 segundinhos é o que eu recomendo. E vai até o final. O ideal é você usar uma vez só. Mas se tiver forra foda, faz mais de uma.
Não mais que duas, que aí também vira bagunça, né? Pelo amor de Deus. Então esse foi o nosso treino com elástico. Fiquem ligados, porque em breve vai sair o Super 12 versão elástico. Os maiores resultados que eu já tive na minha vida. Olha a minha barriga como tá agora. Você acredita que isso vai sair? Eu já fiz isso antes. Vou fazer de novo. E não sou só eu. A gente tem toda a equipe de especialista dessa vez. Vai ser o programa mais completo, ao como vocês nunca viram nada parecido antes na internet brasileira. Obrigado pelo fortalecimento. Até a próxima.